Federais do Ceará. A entidade representa os profissionais da Universidade Federal, Universidade Federal do Cariri e Unilab. A paralisação está sendo programada para o próximo dia 15. O encontro está programado para começar a partir das 4 horas da tarde, nos jardins da reitoria da Universidade Federal do Ceará, no bairro Benfica, e em todas as unidades do interior do estado. Os professores reivindicam reajuste de 22,71% dividido em 3 anos, enquanto o governo oferece 9% fracionado em 2 vezes e a primeira parcela somente para 2025. A Prefeitura de Fortaleza anunciou nesta segunda-feira que proprietários de imóveis podem ter descontos de até 75% no pagamento do Imposto sobre Transmissão de Bens e Serviços, o ITBI, voltado para aqueles que desejam regularizar seus imóveis junto à Prefeitura. A iniciativa faz parte do programa de estímulo à regularização da propriedade de bens imóveis. A solicitação para adesão ao programa poderá ser feita até o dia 15 de julho deste ano, no site da Secretaria de Finanças do município. Podem aderir os contribuintes proprietários que realizaram transações imobiliárias por meio de escritura pública, contrato de compra e venda, carta de arrematação ou decisão judicial, contrato social ou aditivo de conferência de bens imóveis, datados até o dia 31 de dezembro de 2022. O cearense Fernando Barroso, de 28 anos, que perdeu o olho esquerdo enquanto lutava pela Ucrânia na guerra contra a Rússia, está pedindo doações para ajudar a custear o tratamento médico dos ferimentos que sofreu após pisar em uma mina terrestre. Além de perder a visão esquerda, o cearense também teve o pé direito estraçalhado com a explosão. Uma vaquinha online foi organizada para arrecadar os recursos. Ele está internado na cidade de Odessa, na Ucrânia, e passou por cirurgias de reconstrução do pé e aguarda para fazer fisioterapia. O processo de recuperação, que será longo e sem data estimada de alta, passará ainda pela inclusão de uma prótese ocular. Segundo ele, a vaquinha online foi ideia dos amigos para ajudar nos custos extras do tratamento. Uma mulher de 31 anos, identificada como Cassiana Marques Gonçalves, foi morta a pauladas nesta segunda-feira pelo companheiro, na zona rural do município de Santa Quitéria, região norte. Uma adolescente de 12 anos, filha de Cassiana, também foi agredida e teve uma orelha arrancada. Cassiana tinha 4 filhos, 3 de um relacionamento anterior e um com Pedro Igor, suspeito do crime. Eles moravam na localidade de São Damião dos Bragas. O acusado foi preso após o crime. A Polícia Civil não informou possíveis motivações para o crime. E agora tem notícias, destaques do futebol. O Fortaleza começa a venda de ingressos para o jogo contra o Nacional Potosí pela Sul-Americana. E o Ceará embarca para enfrentar o Sport na Copa do Nordeste. Essas e outras notícias você confere a partir de agora no Jornal da Manhã, edição local. 8:05. Repita. 8:05. Jovem Pan News. Trânsito. Camila Matias, vamos saber como é que está o trânsito nesse momento na capital cearense. Luciano Augusto, já recebemos mensagens do nosso ouvinte Anselmo Alves, falando de semáforos apagados na Avenida Mister Hall Antônio Bezerra, em frente à Igreja Jesus Maria José. Inclusive, ele mandou um vídeo falando pra gente, mostrando a situação complicada na região. Vamos acompanhar. Avenida Mister Hall, sentido Caucaia, Fortaleza, e sentido Fortaleza-Caucaia. Aqui é um semáforo de pedestre, embora a faixa esteja apagada, mas é uma passagem de pedestres. E logo aqui depois tem uma passagem de veículos, quem vem do centro de Fortaleza para entrar aqui para o bairro. Os semáforos também estão apagados, estão piscantes. Já foi ligado tanto para o 190 como para o 191. E estamos aguardando aqui, ó, iminência de acidentes constante, porque os carros passam muito rápido. Tá? Aqui é uma faixa de pedestre que vai para a escola, inclusive para deficientes visuais, mas os carros não param. O pessoal não para. Antigamente tinha os radares eletrônicos, mas foram retirados. E o pessoal avança o sinal aqui constantemente.
Obrigada pelas informações, que você também pode enviar a sua no nosso WhatsApp, que é o 98113787. Só repetindo, atenção motoristas que estiverem transitando pela Avenida Mister Hall, no bairro Antônio Bezerra, em frente à Igreja Jesus Maria José. Os semáforos não estão funcionando, então é melhor ter calma para não acontecer nenhum tipo de acidente. 8 horas e 7 minutos. Repita. 8 e 7. Jovem Pan News. E nós vamos começar o Jornal da Manhã dessa terça-feira voltando a falar sobre a disputa entre Ceará e Piauí por áreas na região da Ibiapaba. O grupo de trabalho formado para estudar o litígio entre os dois estados identificou com precisão onde começa o sopé ocidental da serra. A localização é apontada como o divisor natural que demarca o início das terras cearenses, segundo mapas e documentos históricos já apresentados pela defesa cearense. O trabalho científico é um mapeamento que propõe explorar a relevância dessa ferramenta para a resolução da controvérsia entre os estados. O estudo, baseado em técnicas cartográficas modernas e produtos de sensoriamento remoto, concluiu que a Serra da Ibiapaba geomorfologicamente abrange todos os 13 municípios que estão na área de litígio. A análise revela que a divisa atualmente praticada pelo IBGE entre o Ceará e o Piauí deveria ser alterada para o lado oeste. Dessa forma, seria o Piauí que teria ocupado áreas aqui do Ceará. Segundo o Procurador-Geral do Estado, Rafael Machado, isso comprova o pertencimento dessas terras ao Estado do Ceará. Nós temos documentos históricos, o Estado tem uma vasta documentação histórica que comprova, de forma cabal, o domínio do Estado do Ceará. Esses documentos se contrapõem a toda a tese do Estado do Piauí e que, do nosso ponto de vista, deixam claramente que, certo nos autos do processo e aí para toda a sociedade cearense, que a região do litígio pertence à população cearense. A tecnologia determinou onde começa a serra, fazendo avaliações do terreno que leva em conta a altitude, os rios que cortam e os níveis da região. A conclusão do mapeamento geológico e geomorfológico é bem precisa, como destaca a pesquisadora Wanda Claudino Salles. Percebemos que a serra como um todo, o relevo elevado, ele tem um sopé que fica no Ceará, que é o sopé oriental, e o sopé ocidental que fica no Piauí, que de acordo com os documentos históricos é onde deve ser feita a divisa. E esse sopé ocidental adentra 40, 50 quilômetros para além da linha de divisa que o estado do Piauí está pretendendo. Então, na verdade, o nosso estudo mostra que o Piauí que adentrou nas terras do Ceará e não o contrário. 8 horas e 10 minutos. Repita. 8 e 10. Mudando de assunto agora para falar de saúde, porque após 4 anos de reforma, o Frotinha de Messejana, um dos hospitais da Rede Municipal de Fortaleza, voltou a funcionar nessa segunda-feira. A repórter Viviane Bastos acompanhou a reinauguração, conversou com o prefeito José Sarto e também ouviu o secretário de Saúde do município, Galeno Taumaturgo. A unidade de média complexidade recebeu 21 novos leitos. A partir desta segunda-feira, quase 500 profissionais vão atuar no equipamento, que oferta atendimento de urgência e emergência traumatológica e cirúrgica. Não é equipamento que é montado e fica parado, é equipamento que teve, no total, um investimento de 17 milhões de reais. Teremos aqui 500 servidores trabalhando, principalmente na área de traumatologia e cirurgia geral, 24 horas por dia, 7 dias na semana, o tempo todo. Com a ampliação, segundo a Prefeitura, a capacidade mensal da unidade será de 350 cirurgias e 6 mil atendimentos de urgência e emergência. A expectativa é de que o equipamento desafogue outros frotinhas e o IJF. É um hospital que vem para essa região de Fortaleza, que é a Grande Messejana, uma região de um fluxo de veículos intenso. Então, é um hospital que vem para atender urgências e emergências traumatológicas e também emergências cirúrgicas, dando à população a possibilidade, inclusive, para que nós possamos desafogar também as outras unidades que têm esse mesmo perfil do Frotinha de Messejana, agora entregue à população pelo prefeito. Tivemos aqui a consultoria, uma das melhores consultorias do mundo, que é do Instituto Albert Einstein, que é
que é reconhecido internacionalmente pela qualidade dos equipamentos e das parcerias que faz. Aqui todas as enfermarias são climatizadas, as áreas específicas de pequena cirurgia, de drenar um abscesso, eu que sou médico sei muito bem como é isso, sala de espera, classificação de risco, toda a modernidade aqui está colocada hoje entregando à população de Fortaleza esse equipamento que já está funcionando. Inicialmente, a unidade estava prevista para ser reinaugurada em 2022, mas só ocorreu 2 anos depois. O que houve de atraso aqui também aconteceu muito devido às exigências do próprio Einstein de modificar, salientando que essa reforma aqui, também nós tivemos estruturas antigas que tiveram que ser remodificadas, e aí, por conta disso, então, aconteceu esse atraso. Mas vem, digamos que não diria que nem atraso, salientando também que durante a Covid o hospital foi utilizado com leitos, e aí a reforma parou totalmente para que o hospital fosse utilizado para dar assistência aos pacientes com Covid. A prefeitura deve entregar também este ano o Gonzaguinha da Messejana. A data ainda não foi divulgada. Obrigado pelas informações, Viviane. São 8 horas e 13 minutos. Repita. 8 e 13. O assunto agora é política. O PSD agora tem a segunda maior bancada da Câmara Municipal de Fortaleza. O novo líder anunciado nesta segunda-feira é Danilo Lopes, que deixou o Avante. A vice, Estrela Barros, fazia parte da rede Sustentabilidade e saiu da base do prefeito em março do ano passado. Também participaram da reunião os outros 5 vereadores do partido, Tia Francisca, Cônsul do Povo, Bruno Mesquita, Eudes Bringel e Ronivaldo Maia. Um novo encontro será marcado para que seja debatida a estratégia política das eleições deste ano. O presidente municipal, Luiz Gastão, não descarta a possibilidade de lançar candidatura do PSD à Prefeitura de Fortaleza. Nós estamos construindo uma proposta para Fortaleza. Nomes que poderão ser candidatos a prefeito dentro do partido, nós não temos hoje essa discussão. Poderemos ter. O Célio pode se manifestar interesse, eu próprio poderei manifestar o meu interesse de ser candidato a prefeito de Fortaleza, por que não? Como o Domingos Neto, como qualquer outro membro do partido, ou qualquer vereador que hoje faz parte da bancada do PSD, todos os filiados do PSD terão, se tiverem a manifesto interesse de ser candidato, deverão manifestar, nós vamos analisar, mas eu vou analisar junto com a bancada, junto com todos os vereadores, qual vai ser o posicionamento do PSD. 8 horas e 15 minutos. Repita. 8 e 15, mudando de assunto agora para falar de polícia. Porque a Polícia Civil do Ceará está voltando a alertar os cearenses para o envio de possíveis links falsos enviados por golpistas para ter acesso aos dados pessoais. Mensagens anunciando premiações ou até mesmo descontos para compra de produtos continuam sendo enviados pelo WhatsApp e até mesmo em mensagens patrocinadas através do Instagram. O titular da Delegacia de Repreensão aos Crimes Cibernéticos, Alan Araújo, faz o alerta aos usuários. É importante que as pessoas tenham cuidado com mensagens de texto que a gente costuma receber, geralmente trazendo alguma notícia alarmante, como uma compra indevida no seu cartão de crédito, ou até mesmo uma grande vantagem, como um prêmio em dinheiro, um sorteio que a vítima supostamente foi vencedora, né? Porque tudo isso pode se constituir phishing, né? O phishing por mensagem de texto, SMS, é justamente uma técnica de fraude onde as mensagens de texto tentam enganar os destinatários para que eles forneçam informações pessoais valiosas, né? Essas mensagens geralmente parecem ser de fontes confiáveis, como bancos ou empresas conhecidas, e frequentemente exige uma resposta rápida, né? Solicitando que o destinatário clique em um link. Então, clicar nesse link pode se direcionar para sites falsos, onde os criminosos podem coletar suas informações pessoais, ou até mesmo o acesso a esses links pode resultar no download automático de algum malware no seu dispositivo, né? Ou seja, pode resultar na instalação de algum programa malicioso no seu dispositivo, que possibilita outras invasões, roubo de contas e acesso aos seus dados pessoais. E atenção, quem for vítima desse tipo de crime deve procurar imediatamente a Delegacia de Combate aos Crimes Cibernéticos em Fortaleza, que funciona no Complexo de Delegacias Especializadas no bairro de Fátima.
O delegado alerta ainda para que as pessoas, antes de realizarem qualquer negociação ou até mesmo clicar em links duvidosos, verifiquem a veracidade com as instituições financeiras oficiais. Para se proteger, é crucial que as pessoas estejam atentas e desconfiem dessas mensagens que são inesperadas, né? Especialmente aquelas vindas de números que você desconhecidos. Então, sempre é importante verificar a autenticidade da fonte, evitar clicar em links. E se você receber uma suposta mensagem do seu banco, é importante que você ligue para o banco usando o canal oficial que você tem, um número que tem no cartão de crédito, né? É um contato confiável. Da mesma forma, se você recebeu uma mensagem com outra informação, um suposto prêmio, é importante que você não clique no link, você pesquise na internet sobre a credibilidade da empresa, sobre esse número que mandou, né? Porque no mundo cibernético a prevenção é sempre o melhor caminho. 8 horas e 18 minutos. Repita. 8 e 18. Jovem Pan News. Trânsito. Camila Matias e o trânsito agora em Fortaleza, como é que tá? Trânsito complicado na Avenida Visconde do Rio Branco, quase no cruzamento com a Rua Joaquim Torres, tem uma batida, um acidente grave reportado na região. Atenção motoristas que estiverem transitando por lá. Avenida José Jataí, quase chegando na Sargento Hermínio, tem engarrafamento. E exatamente para quem vai entrar à esquerda na Sargento Hermínio, não é isso? Vai encontrar engarrafamento até nas proximidades da Rua Padre Anchieta. Então, motorista que vai ali pela José Jataí, com destino a Sargento Hermínio para pegar a esquerda, vai encontrar esse engarrafamento que passa pela Rua João Tomé, Rua Ribeiro da Silva, Rua Conrado Cabral e vai parar o congestionamento ali quase nas proximidades da Rua Mozar Pinto. Informação repassada também pelo ouvinte, Camila. Você também pode enviar sua informação que está transitando pelas ruas e avenidas da capital cearense. Pode mandar sua mensagem através de áudio, texto ou vídeo, se possível, na horizontal, no 98113787. 8 horas e 19 minutos. Repita. 8 e 19, a nossa primeira parada vem agora e na sequência tem Thiago Lima com Giro de Notícias. De segunda a sexta-feira, às 10 horas da manhã, é hora de se atualizar com Pan News em revista primeira edição. Notícias, comentários e sua participação em nossa programação. 92,9, a rede da informação. Forte é o seu início, seu progresso, seu destino. Forte é a sua gente e a sua história, porque você nasceu Fortaleza. E celebrar seus 298 anos vai fazer o nosso coração bater mais forte. Shows de Vanessa da Mata e Preta Gil, Grupo Borogodó e Essas Mulheres. A partir das 18 horas, no aterrinho da Praia de Iracema. Fortaleza, 298 anos. É pra sorrir, é pra festejar, é pra se orgulhar. Arquitetura e design, moda e decoração, saúde e qualidade de vida, gastronomia e uma infinidade de serviços. O Salinas Shopping Mall mais charmoso de Fortaleza oferece tudo isso em um ambiente agradável, de arquitetura acolhedora. Um respiro de bem-estar em meio à agitação de uma grande cidade como a nossa. Salinas Shopping. Aqui, seu dia acontece. Jornal da Manhã. Oferecimento Sicredi, abra sua conta com a gente. E Salinas Shopping, um único lugar, diversas possibilidades. O Sicredi inteiro fica te esperando, pra te ver sorrindo, pra te ver sonhando. Aqui no Sicredi não é só dinheiro, é ter com quem contar, é confiar, realizar. Abra uma conta no Sicredi. É mais do que cartões, crédito e investimentos. É ter um parceiro de verdade. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. A notícia em tempo real. Jovem Pan News. 8 horas e 21 minutos. Repita. 8 e 21. Giro de notícias. De notícias. Hoje é terça-feira, dia 9 de abril de 2024. Eu sou Thiago Lima e este é o Giro de Notícias. Os trabalhadores de carteira assinada com renda de até
R$ 2.640 já podem contratar financiamentos do Minha Casa Minha Vida usando depósitos futuros que o empregador fizer no FGTS. Nessa segunda-feira, a Caixa Econômica Federal começou a oferecer linhas de crédito do FGTS Futuro. No momento da contratação do crédito habitacional, o titular da conta vinculada do FGTS deverá autorizar a caução dos depósitos futuros pelo empregador por até 120 meses. Segundo a Caixa, a autorização poderá ser feita diretamente pelo aplicativo do FGTS. O Tribunal Regional Eleitoral do Paraná suspendeu nessa segunda-feira o julgamento que pode levar à cassação do senador Sérgio Moro, do União Brasil do Paraná, ex-juiz da Operação Lava Jato. O julgamento foi interrompido pelo pedido de vista, mais tempo para analisar o caso, do desembargador Júlio Jacob Júnior. A análise do caso será retomada nesta terça-feira. Até o momento, o placar do julgamento está 3-1 contra a cassação de Moro. Uma mulher de 23 anos foi detida pela segunda vez por ter assumido uma identidade falsa para falar com rapazes menores de idade, tendo mantido relações sexuais com alguns deles. Alissa Ann Zinger foi detida na quinta-feira depois de 4 novas vítimas terem vindo a público denunciá-la. A mulher tinha sido detida pela primeira vez em novembro, altura em que foi acusada de manter relações sexuais com pelo menos um menor com idade entre 12 e 15 anos e de enviar vídeos explícitos a tantos outros. Ela é acusada de agressão lasciva ou obscena, posse de pornografia infantil, transmissão de pornografia infantil no interior do estado através de um dispositivo eletrônico e de assédio sexual cibernético. O Giro de Notícias tem produção, edição, locução e sonoplastia de Thiago Lima. Horas e 23 minutos. Repita. 8:24 agora. E a FUNSEMI divulgou o prognóstico de chuvas para os meses de abril, maio e junho, fechando a quadra chuvosa de 2024. O Ceará tem 40% de chances de chuvas dentro da média para esse trimestre. A gerente de meteorologia da FUNSEMI, Meire Sakamoto, faz análise. A FUNSEMI acaba de divulgar o prognóstico para o trimestre abril, maio e junho de 2024, já para o final da estação chuvosa principal deste ano. É um novo período e, para isso, foram consideradas as condições atmosféricas e dois pontos importantes: a questão dos oceanos. No Oceano Pacífico, o El Niño vem perdendo a força. E a tendência é de que para os próximos meses as condições na região considerada para o El Niño fiquem em torno da normalidade. Outro ponto considerado é o Oceano Atlântico, que permanece muito aquecido, tanto no Atlântico Tropical Norte como no Atlântico Tropical Sul. Esse padrão tem favorecido a proximidade da zona de convergência intertropical, que tem trazido boas chuvas aqui no Ceará. Na previsão divulgada em janeiro para os meses de fevereiro, março e abril, a expectativa era de uma maior tendência, com 45% de chuvas abaixo da média. Agora, o panorama é de maior probabilidade de ser dentro da normal climatológica. O novo prognóstico foi descrito em nota técnica e leva em consideração a situação vigente nos oceanos Pacífico e Atlântico. A questão da qualidade das chuvas também é destacada por Meire Sakamoto. Existe a possibilidade das chuvas não serem tão uniformes como foi observado em fevereiro. O prognóstico para abril, maio e junho também leva em conta esse fator, de modo que as probabilidades são as seguintes: 30% de chance de que a chuva acumulada no Ceará como um todo, no trimestre, fique abaixo da normal climatológica, 40% de chance de que o volume fique em torno da normal climatológica e 30% de chance de que fique acima da normal climatológica, devido então, como já apontado, possibilidade da aproximação da zona de convergência intertropical. Observem também que o mês de abril
maio e junho têm volumes acumulados médios, aqueles da climatologia, mais baixos do que outros períodos do ano. Em abril, 190 milímetros, em maio, 90 milímetros, em junho, 37 milímetros, quando se trata do Ceará como um todo. E é hora de conferir a previsão do tempo com o meteorologista da FUNSEMI, Frank Baiman. Esta semana começa com áreas de instabilidade próxima aqui à faixa litorânea do estado, propiciado pela configuração da banda dupla da zona de convergência intertropical, nosso principal sistema indutor de chuvas na quadra chuvosa. Esse posicionamento da zona deve favorecer chuvas expressivas sobre essa região da faixa litorânea, centro-norte do estado, principalmente e terça-feira, no período da manhã, tarde e madrugada. Já para o sul do estado, aqui na região do Cariri e sul do sertão central em Amus, espera-se chuvas, mas de formas mais isoladas. 8 horas e 27 minutos. Repita. 8 e 27. Jovem Pan News. Trânsito. Camila Matias. Trânsito complicado na Avenida Carapinima, cruzamento com a Avenida 13 de Maio. E esse trânsito se estende até quase chegar na entrada na Avenida Pontes Vieira. Atenção, motoristas que estiverem transitando pela região. A sinal de um acidente na rua Sena Madureira, que é aquela rua que exatamente ao lado do Tribunal de Contas do Estado do Ceará. Para quem vem pela rua São Paulo e vai tentar pegar na Sena Madureira, vai encontrar engarrafamento por conta desse acidente que passa da rua do Pocinho. Então o motorista vai encontrar dificuldade ali desde a rua Pedro Pereira até a rua São Paulo por conta desse acidente que está sendo registrado agora na rua Sena Madureira. Então é isso, você também que está transitando pelas ruas e avenidas da capital cearense e viu abatido um semáforo que não está funcionando, pode enviar as informações no nosso WhatsApp, que é o 981-13787. 8 horas e 28 minutos. Repita. 8 e 28, mais uma parada e voltamos na sequência com rodada de destaques. A iByte Distribuição amplia loja e cria primeiro hub de negócios com atendimento focado para revendedores e lojistas em Fortaleza. Isso mesmo, a iByte Distribuição, marca referência em serviços e produtos de informática e tecnologia, te convida a vir conferir de perto a nova loja e aproveitar condições e ofertas exclusivas que estarão disponíveis durante o evento. E aí, temos um encontro marcado? A inauguração será dia 23 de abril, de 8 às 18 horas, na Avenida Rui Barbosa, 2456. Te vejo lá! Imagine acordar todos os dias com a vista deslumbrante para o Parque do Cocó. O Gran Vista, novo lançamento da WR Engenharia, possui unidades de 93 a 130 metros quadrados, hall privativo até 3 vagas de garagem e todos os apartamentos com vista para o parque, além da exclusividade de 2 rooftops que remetem sofisticação e requinte. Seu novo estilo de vida te espera. WR Engenharia, qualidade que surpreende há 37 anos. Unidade 502, a partir de 1.157.244,78 do registro de incorporação, 6.855/R-16, da matrícula 6.855 do 5º ofício de registro de imóveis de Fortaleza. Pra se compor uma bela canção, compartilhar com a cidade emoção, tem que ter sede, coragem, sede, coração, e caminhar por todo esse chão. Começar o dia, um café pra acordar ou um coco na praia pra se refrescar. É criança correndo para brincar no horizonte, um barco a pescar. A cidade é céu, é mar, é sertão, é sede Ceará e de conexão. Sede competência, sede campeão, é show em comunicação. Cidade é céu, cidade é ser. Cidade com você. Cidade é sede cearense, cidade, cidade com você. Grupo Cidade de Comunicação, rumo aos 50 anos. Jovem Pan News Fortaleza. 8 horas e 31 minutos. Repita. 8 e 31. Bom dia, uma excelente manhã de terça-feira, dia 9 de abril. Você está acompanhando a programação da Jovem Pan News Fortaleza 92,9. Esse é o Jornal da Manhã, comigo, Luciano Augusto e Camila Matias. No áudio tem César Augusto, o Cesário. Estamos ao vivo também pelo nosso canal no YouTube, Jovem Pan News Fortaleza. É fácil você procurar e já seguir.
Jovem Pan News Fortaleza. No comando de imagens e áudio tem Anderson Lima. Hoje também estamos ao vivo através da rádio Cidade AM. No áudio, lá na Cidade AM, tem o Francisco Emos, com apoio da Cristina Silva. E claro, não esqueça de nos seguir também pelo Instagram, Jovem Pan News Fortaleza. E agora você confere mais uma rodada de destaques. O fato acontece. A Jovem Pan informa. Você fica sabendo. Credibilidade acima de tudo. O Ministério Público do Ceará realizou fiscalização no terminal de ônibus do Siqueira, em Fortaleza, para verificar se o direito de prioridade das pessoas idosas está sendo garantido. Durante a fiscalização, foram identificados problemas estruturais que podem comprometer a segurança dos usuários, especialmente idosos e pessoas com deficiência. O relatório aponta problema estrutural gravíssimo. Além disso, o comércio irregular, intenso dentro dos terminais, dificulta a locomoção, principalmente de pessoas idosas. Outra reclamação é quanto à falta de segurança. A vistoria foi acompanhada por representantes da Etufó e da empresa que administra os terminais aqui de Fortaleza. Quatro açudes do Ceará atingiram a capacidade máxima no último final de semana, após mais de 10 anos sem sangrar. São eles: Poço do Barro, que fica em Morada Nova, Carmina, em Catunda, Caxitoré, no município de Umirim, e Edson Queiroz, no município de Santa Quitéria. Os dados estão no portal hidrológico da Companhia de Gestão de Recursos Hídricos, a COGE. Atualmente, o estado conta com 51 açudes sangrando. A bancada feminina do Senado Federal solicitou um voto de repúdio contra o ex-presidenciável e ex-governador do Ceará, Ciro Gomes, do PDT, por falas contra a senadora cearense Janaína Farias, do PT, recém-empossada. O documento foi assinado por 14 senadoras e foi entregue nesta segunda-feira ao presidente da casa, Rodrigo Pacheco. Elas argumentam que as falas de Ciro violam os princípios de respeito e dignidade e configuram-se em violência política de gênero. A iniciativa uniu senadoras tanto de esquerda, a exemplo de Elisiane Gama, como de direita, como Damares Alves. A solicitação será analisada por Rodrigo Pacheco e poderá ser votada em plenário. O concurso do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, BNDES, com 150 vagas e salário inicial de R$ 20,9 mil, será realizado no segundo semestre deste ano. A confirmação foi dada nesta segunda-feira pela direção do banco. Serão ofertadas 150 vagas para preenchimento imediato, além de formação de cadastro de reserva. Os empregados admitidos no novo concurso ingressarão no BNDES em um novo plano de cargos e salários, no cargo de analista, que exige formação em nível superior, com salário inicial de R$ 20.900. A informação na velocidade que você precisa. Jovem Pan News. 8 horas e 34 minutos. Repita. 8 e 34. Uma doula é uma profissional contratada para dar suporte psicológico e emocional para gestantes. Ela procurou a polícia após ser extorquida em um hospital público no interior aqui do Ceará. Vitória Caroline teria que pagar para acompanhar a cliente durante uma cesariana. Confira os detalhes na reportagem de Ricardo Lima. A denúncia foi feita por Vitória, que já atua na área há 4 anos. Durante esse período, ela nunca havia sido impedida e nem cobrada para acompanhar as pacientes. Mas no Hospital e Maternidade Doutor Moura Ferreira, em Acaraú, a história foi diferente, até quando envolvia a presença do pai na sala de parto. Quando eu entrei na maternidade, que eu me identifiquei na recepção, como profissional doula, juntamente, né, com a gestante ou seu parceiro, eles exigiram que entrasse apenas uma das pessoas, sendo que é permitido por lei, né, a entrada de ambos, né, tanto da doula profissional quanto do acompanhante de escolha da gestante, que no caso, no dia, era o pai. O pior ainda estava por vir. Quando Vitória teve acesso à enfermeira-chefe, descobriu que teria de pagar pelo acompanhamento do parto o equivalente a 20% do que receberia pelo trabalho de doulagem. Quem é a doula? Perguntou a enfermeira-chefe, né? Ela perguntou bem assim. Sou eu mesma, a doula. E aí a enfermeira disse assim, espera só um pouquinho lá fora, já eu vou te chamar. E assim eu aguardei.
Quando ela chegou, disse assim, aquela que estava na sala era a enfermeira-chefe. E ela já mandou um aviso prévio que você vai ter que conversar com ela e que as doulas nessa instituição elas têm que pagar uma taxa de 20% para executar o seu trabalho aqui. E aí, logo de cara, eu já fiquei chocada, já me deu um nervosismo, porque isso é uma prática, né? Ilegal, eu nunca passei por isso. A atitude das funcionárias do Hospital de Acaraú causou indignação em Vitória, que além de não pagar o valor cobrado, ainda procurou uma delegacia para denunciar o caso e cobrar uma investigação da Polícia Civil de Acaraú e do Ministério Público Estadual. Como eu fiz aqui em Fortaleza, o policial me explicou, né, lá na delegacia que ele iria ser encaminhado para a delegacia de Acaraú e lá eles iriam abrir uma investigação para ver o caso e depois iria para o Ministério Público, mas que se eu quisesse, eu não precisaria esperar, né, eu poderia mesmo ir no Ministério Público, fazer a denúncia, também no Ministério da Saúde e no Corém, visto que uma das envolvidas era enfermeira, né, e estava fazendo essa cobrança juntamente com a diretora do hospital. Questionada, a Prefeitura Municipal de Acaraú respondeu por meio de nota que a instituição é autônoma, mas tem convênio com o município que faz o repasse de verbas para custear os serviços. A Prefeitura informou ainda que uma auditoria será realizada para investigar o que tratou como conduta ilegal. Vitória também denunciou o caso nas redes sociais. O objetivo é encorajar outras profissionais da área a não se dobrarem para esse tipo de extorsão. Se ela cobrou de mim, como ela disse que cobrava dessa outra enfermeira, era um ato que ela tinha, né? A prática que ela fazia sempre. Então, assim, quantas doulas talvez não tenham sido impedidas de exercer sua profissão ou tenham sido, né, para poder ficar ali, ter que pagar essa taxa, tá entendendo? Então, assim, o meu objetivo é que as mulheres possam, né, reconhecer os seus direitos e que possam ter um parto humanizado, realmente uma assistência de qualidade. 8 horas e 38 minutos. Repita. 8h38. Jovem Pan News. Trânsito. Camila Matias. Trânsito complicado na rua Meton de Alencar, cruzamento com a Avenida Imperador. Atenção, motoristas que estiverem transitando pela região. Outro ponto de lentidão, rua Barão do Rio Branco, cruzamento com a Avenida Duque de Caxias. Também apresenta bastante lentidão para você, motorista, que está transitando pelo centro da capital cearense. Avenida Domingos Olímpio, desde o cruzamento com a rua Marechal Deodoro até chegar na Avenida Antônio Salles, também apresenta lentidão. Atenção, motoristas e condutores. Avenida Senador Carlos Gereissati, aquela conhecida avenida do aeroporto, está com trânsito lento para quem vem aqui para a região da Aldeota e antes de chegar ali no viaduto da Avenida Alberto Craveiro. Então o motorista vai enfrentar lentidão a partir, quando passa daquele primeiro retorno ali em frente ao aeroporto internacional de Fortaleza e segue até antes do viaduto da Alberto Craveiro. Esse congestionamento segue descendo o viaduto e começa a ficar um pouco mais tranquilo quando chega ali no viaduto da Aerolândia. Então, motorista que vem aqui para a região da Aldeota vai enfrentar ponto de congestionamento nessas duas áreas. 98113787, esse é o nosso WhatsApp que você envia as suas informações de como é que está o trânsito pelas ruas e avenidas da capital cearense. 8 horas e 39 minutos. Repita. Viramos agora 8h40, 20 minutos faltam para as 9 horas. Mais uma parada e voltamos daqui a pouco. De segunda a sexta-feira, não perca a segunda edição do Pan News em Revista comigo, Thiago Lima, às 16h. Um apanhado das principais notícias do dia, debates relevantes e a sua participação na rede da informação. Invista onde todos querem passar as férias. Conheça o Beach Class Porto das Dunas, estrutura de resort em um dos destinos mais procurados do Brasil, ao lado do Beach Park. Estúdios ou apartamentos de 1, 2 ou 3 quartos, com toda a sofisticação e rentabilidade da bandeira Beach Class, a linha Moura do B, que é sucesso entre investidores. Beach Class Porto das Dunas, um lugar para estar, um lugar para investir. Arquitetura e design, moda e decoração, saúde e qualidade de vida, gastronomia e uma infinidade de serviços. O Salinas Shopping Mall mais charmoso de Fortaleza oferece tudo isso em um ambiente agradável,
de arquitetura acolhedora. Um respiro de bem-estar em meio à agitação de uma grande cidade como a nossa. Salinas Shopping. Aqui, seu dia acontece. As principais notícias, entrevistas e os bastidores do mundo da bola você confere de segunda a sexta-feira, ao meio-dia, no Bate Pronto comigo, Caio César. Jornal da Manhã. Pela Jovem Pan News Fortaleza. 92,9. Horas e 41 minutos. Repita. 8h41. Foi lançada nesta segunda-feira a maior competição de empreendedorismo tecnológico nas escolas do país. Pela segunda vez, o SEBRAE, em parceria com o Instituto Ideias de Futuro, realiza o Desafio da Liga Jovem, uma competição de empreendedorismo tecnológico nas escolas do Brasil. Nesta edição, o objetivo é estimular estudantes a criarem soluções inovadoras, como explica a articuladora da Escola de Negócios do SEBRAE do Ceará, Mônica Arruda. Qual é o foco? É o desenvolvimento das habilidades empreendedoras, né? E a visão de inovação e criatividade dos estudantes. Então, é aplicar aquilo que eles desenvolvem muitas vezes dentro da escola para uma prática, né? Visando uma visão de comunidade, a visão da escola, mas também gerando muito aprendizado. Os alunos têm até o dia 7 de junho para realizar a inscrição de forma gratuita. Os selecionados vão concorrer em 3 etapas, estadual, regional e nacional. Mônica Arruda detalha. O que mais nós queremos é que realmente, desde a educação básica, os estudantes comecem a trabalhar o empreendedorismo como forma de mudar uma realidade, né? Como forma de trazer mais negócios para o Estado. Eu não tenho dúvida que vai impactar muito o Estado do Ceará. Você ouviu a coordenadora de empreendedorismo e inovação da Universidade Federal do Ceará, Maria da Conceição Ferreira. Ela falou que o programa vai impactar o Estado e alavancar o empreendedorismo através dos jovens. E agora sim, a gente escuta mais uma vez Mônica Arruda detalhando que os alunos têm até o dia 7 de junho para realizar a inscrição de forma gratuita e como selecionados vão concorrer nas etapas. Em cada categoria, eles têm objetivos diferentes, mas sempre o grande foco é a questão da inovação, da tecnologia e soluções para a comunidade, voltadas, né, para a comunidade. E em cada etapa, eles vão concorrer exatamente com as ideias às premiações. Agora, 8 horas e 43 minutos. Repita. 8h43. O governo federal lançou nesta segunda-feira um novo programa para tentar reduzir o tempo de espera por cirurgias, exames e tratamentos no Sistema Único de Saúde, o SUS. O objetivo é que as unidades básicas de saúde ofereçam consultas com especialistas, exames e procedimentos. Durante a cerimônia realizada no Palácio do Planalto, a ministra da Saúde, Nízia Trindade, deu detalhes do programa ao lado do presidente Lula. Segundo ela, 80% dos problemas de saúde se resolvem na saúde da família. A ministra afirmou ainda que as filas não vão acabar, mas é preciso reduzir o tempo de espera e manter o acompanhamento do paciente. Então vamos pensar na dona Rosa, que mora em Macapá e vai à uma unidade básica de saúde. Ela vai ser atendida. Lá haverá um suporte de telesaúde para que todos os dados dela possam estar também a partir da nossa rede nacional de dados em saúde. Todos os dados dela estarão ali. E o médico de família, ele vai ser o responsável, vai fazer esse acompanhamento, toda a equipe que trabalha nessa unidade básica de saúde. Ainda segundo o Ministério, através do programa SUS Digital com os núcleos de telesaúde, especialistas como cardiologistas e oftalmologistas fazem consultas online e análise diagnósticos de médicos que atuam na atenção primária. O governo diz que vai enviar 460 milhões de reais a estados e municípios para ações de transformação digital. O presidente Lula aproveitou o evento para tomar a vacina contra a gripe e elogiar a ministra. A vacina a gente não vira jacaré, a gente não vira o que a gente não quer. Vacina a gente evita de pegar doenças que podem matar as pessoas. Eu penso que a questão da saúde no Brasil, ela precisa, sempre que possível, a ministra da Saúde se dirigir ao povo brasileiro, porque muitas vezes o povo precisa de orientação, porque esse povo mais pobre, mais periférico, mais longínquo das capitais, ele já sofre na capital. 8 horas e 46 minutos. Repita. 8h46. Jovem Pan News. Trânsito.
Camila Matias, como é que está o trânsito agora na capital cearense? Trânsito complicado para você, motorista, que está transitando pela BR-116, porque tem um acidente na região. E quem tem os detalhes é o nosso ouvinte, o Fábio Gatelha. Vamos ouvir. Bom dia. Bom dia. Informando que acidente aqui na BR-116, sentido Fortaleza interior, quase embaixo do viaduto que dá acesso ao Cambeba, envolvendo 3 veículos e 1 motocicleta. Tem um condutor da motocicleta ao chão. Deus queira que não foi nada sério, viu? Só alertando que há um... Temos outro áudio também do nosso ouvinte Valderi Paiva, falando também de trânsito complicado na BR-116. Bom dia. Bom dia. Valderi. Eu quero informar que tem uma pequena batida aqui em frente ao antigo Pau de Arara na BR-116. O trânsito está ficando lento já. Outra batida aqui, sentido Fortaleza interior, próximo ao viaduto da Frei Cirilo, na faixa de velocidade. A batida no Pau de Arara, sentido interior centro. Ah, e as informações, obrigada, Valderi Paiva. E se você estiver transitando pelas ruas e avenidas da capital cearense, viu outra batida, um semáforo que não está funcionando, pode enviar suas informações para o nosso WhatsApp, que é o 981113787. Tem informação de trânsito lento ali em frente ao lado do Mercado Central de Fortaleza, na Avenida Alberto Nepomuceno. Agora, isso para quem vem através da... do lado contrário para quem desce, quem vem da Avenida Monsenhor Tabosa e vai ao centro da cidade. Geralmente naquela região, sempre nesse horário, tem um trânsito muito complicado. Só que dessa vez o trânsito fica difícil do lado oposto para quem vai para a Avenida Monsenhor Tabosa. Então, nesse momento, o motorista está enfrentando dificuldade para quem segue para o centro de Fortaleza, ali quase chegando na rua Castro e Silva. Tem também algumas ruas no entorno do Mercado Central que estão completamente complicadas de trafegabilidade nesse exato momento, como por exemplo a rua Castro e Silva. Lá na frente, a rua São Paulo também, cruzando a rua Senador Pompeu e também a rua General Sampaio, o motorista está tendo dificuldade para circular nesse momento. Outro ponto de lentidão, a Avenida Washington Soares, sentido de quem está indo para a Avenida Engenheiro Santana Júnior. Atenção, motoristas que estiverem transitando pela região. Outro ponto de lentidão, Avenida Pontes Vieira, cruzamento com a rua Leonardo Mota, também apresenta lentidão. Atenção, motoristas que estiverem transitando pela região. Avenida Desembargador Moreira, chegando já na rua Tomás Acioli, também apresenta bastante lentidão. Então, atenção, motoristas que estiverem transitando por lá. Avenida Jovita Feitosa, o trânsito está complicado bem antes do cruzamento com a José Jataí, para quem está seguindo via 13 de maio. Então, o motorista vai encontrar dificuldade antes de chegar na Avenida Carapinima. Mas, repito, o trânsito está complicado antes de chegar na José Jataí. E esse congestionamento, ele vai quase no cruzamento com a Avenida dos Expedicionários. Nesse instante, o trânsito naquela região complicadíssimo. Então, se você está passando pelas ruas e avenidas da capital cearense, anota o nosso número 981113787. Esse é o nosso WhatsApp, que você pode participar aqui no Jornal da Manhã, enviando as suas informações de como é que está o trânsito pelas ruas e avenidas da capital cearense. 8 horas e 50 minutos. Repita. Faltam 10 minutos para as 9 horas, mais uma parada. E daqui a pouco tem futebol, Camisa 8 e Luiz Henrique Pontes. Olá, amigos, sou Gomes Farias, eu e o Escrete de Ouro no rádio apresentamos de segunda a sexta-feira, às 11 horas da manhã, um bate-papo descontraído e bem-humorado sobre o futebol cearense no Bate-Bola na Pan. Jornal da Manhã. Oferecimento, Sicredi, abra sua conta com a gente e Salinas Shopping, um único lugar, diversas possibilidades. Sabia que no Sicredi sua empresa pode pagar e receber via Pix sem cobrança de taxas? É isso mesmo! Aqui, o Pix para empresas é grátis. Organize a gestão financeira do seu negócio com praticidade e segurança, sem precisar pagar mais por isso. Sicredi, é ter com quem contar.
arquitetura e design, moda e decoração, saúde e qualidade de vida, gastronomia e uma infinidade de serviços. O Salinas Shopping Mall mais charmoso de Fortaleza oferece tudo isso em um ambiente agradável, de arquitetura acolhedora, um respiro de bem-estar em meio à agitação de uma grande cidade como a nossa. Salinas Shopping. Aqui, seu dia acontece. Há 25 anos, o Instituto Volta à Vida se dedica em acolher de forma humanizada aqueles que precisam de tratamento para transtornos psíquicos e dependência química. Ao longo dos anos, nos reinventamos para atender aos nossos pacientes, contando com uma equipe multidisciplinar de excelência, ambiente amplo e arborizado. No IVV, inúmeras pessoas já encontraram um novo começo. Precisa de ajuda? Converse com o nosso acolhimento. 85-981-80-1988. IVV, 25 anos agindo com bondade, devolvendo a dignidade e reconstruindo a família. Pra se compor uma bela canção, compartilhar com a cidade emoção, tem que ter sede, coragem, sede, coração e caminhar por todo esse chão. Começar o dia, um café pra acordar ou um coco na praia pra se refrescar. É criança correndo para brincar no horizonte, um barco a pesca. A cidade é céu, é mar, é sertão, é sede, Ceará e de conexão. Sede competência, sede campeão, é show em comunicação. Cidade é céu, cidade é ser. Cidade com você. Cidade é sede, cearense. Cidade com você. Grupo Cidade de Comunicação. Rumo aos 50 anos. Futebol Jovem Pan. Oito horas e 53 minutos. Repita. 8h53, hora de falar de futebol. E claro, no quadro Camisa 8. E quem chega por aqui nos estúdios é Luiz Henrique Pontes. Fala, Luiz, bom dia. Bom dia, Luciano Augusto, bom dia, Camilinha, bom dia, César Augusto. E para todo mundo aí que tá dando essa carona pra gente aí na Rádio Jovem Pan News Fortaleza, vou começar aqui falando, meu amigo, do Fortaleza. Tricolor de Aço tá próximo aí de contratar mais um argentino, mais um hermano. Rapaz, eu vou te falar, tem muito gringo por ali, muito argentino, e vai chegar mais um. Emmanuel Martinez, que estava no América Mineiro, tá tudo certo entre o Fortaleza e o Atleta, uma transação aí que deve ser a terceira maior compra aí do Fortaleza na sua história, tá certo? Algo em torno de US$1.800.000. Arredondando aqui para o real, R$9 milhões vão aí pagar para trazer esse argentino Emmanuel Martinez lá do América Mineiro, tá certo? Vamos aqui ainda falar do Fortaleza, porque amanhã tem jogo aqui na nossa capital, é Copa Sul-Americana, segunda rodada do Grupo D. O Fortaleza recebe o Nacional Potosí às 7 horas da noite na Arena Castelão, tá certo? E aí o Fortaleza tentando manter a liderança do grupo. Venceu no primeiro jogo o Sportivo Trinidense por 2-0, vencendo, mantém-se líder nesse grupo que tem o Boca Juniors aí, meu amigo, como grande adversário do Tricolor. É, César Augusto, Boca Juniors, lá da Argentina, tá bom? Então se liga, porque o Grupo Cidade de Comunicação transmite esse jogo aqui nas nossas rádios, desse jogaço de bola Fortaleza e Nacional de Potosí, que é um time boliviano. O Nacional de Potosí é da Bolívia, não é isso? Mas isso, boliviano. Tem alguma relação de como é que joga essa equipe, ou é um mero desconhecido? Não, Nacional de Potosí é um time que é conhecido nas competições sul-americanas, é um time que tem um certo peso lá no futebol da Bolívia, não é o Sportivo Trinidense. Desse grupo do Fortaleza, o Sportivo Trinidense é aquele menos conhecido, é o que tem menos tempo de competições sul-americanas. O Nacional Potosí vem ali um pouquinho acima dele, tá certo? E aí, claro que Fortaleza e Boca Juniors são os principais times aí desse grupo D da Copa Sul-Americana. A gente, claro, não acompanha muito o futebol boliviano. Claro. Vamos esperar ver um pouquinho desse Nacional de
Potosí, mas acredito que deve sim complicar um pouco a vida do Fortaleza, muito mais do que o Sportivo Trinidense, porque o Fortaleza enfrentou o Sportivo Trinidense e não teve muita dificuldade para bater a equipe lá do Paraguai na primeira rodada da Copa Sul-Americana. Rapidinho para a gente falar aqui do Ceará, cara. Uma notícia boa, viu? O Ceará comprou aí mais 40% dos direitos econômicos do David Ricardo. Com o contrato até 2026, o zagueiro foi comprado pelo Ceará no final de 2022 e agora o Alvinegro adquiriu 50% por R$400 mil. Ou seja, o garotão aí tá com seus direitos econômicos na mão do Alvinegro de Porangabuçu. E por falar nisso, Cezinha, sabe aquela confusão, meu amigo, no final do jogo, depois do apito final, o empurra-empurra, pega-não-pega, porrada para todo lado, entre o pessoal do Ceará, comissão técnica, jogadores? Pois bem, um homem que presta serviço aí ao Ceará, que é segurança na final do Campeonato Cearense, ele registrou um boletim de ocorrência contra o Thiago Galhardo. Ele tem imagens que mostram uma suposta agressão do atacante do Fortaleza a esse funcionário do Ceará, que no momento prestava serviço ali como segurança. Tem inclusive uma foto do rapaz com um rasgo aqui na altura da costela. E aí, meu amigo, o jogador, o funcionário tem um hematoma também. E aí o funcionário foi lá, registrou um BO contra o Thiago Galhardo. Ou seja, vai ter aí um imbróglio para o TG do glorioso Fortaleza. Mais notícias do mundo esportivo, meu amigo. Você já sabe, portal gcmais.com.br/camisa8. Tá tudo lá, Luciano Augusto. Beleza? Valeu. Deu tempo pra tudo hoje. Hoje sim, com certeza. Valeu, Luiz Henrique Pontes. Você volta amanhã. Valeu, garotinho. Muito obrigado, viu? Um abraço, Camilinha. Tchau, tchau. Você ficou aí quietinha. E a gente... Até luego. Obrigado aí, meu querido ouvinte da Rádio Jovem Pan News. Obrigado pela carona. E a gente encerra por aqui o Jornal da Manhã, edição local, que teve produção e apresentação de Luciano Augusto e Camila Matias. No comando das imagens no YouTube teve Anderson Lima. Aqui no áudio, César Augusto, o Cesário. E na coordenação de jornalismo, Marelise Araripe. Na coordenação geral de conteúdo, Viana Júnior. A partir das 10 horas da manhã, a gente se reencontra no Pan News em revista primeira edição, aqui na Jovem Pan News Fortaleza. A gente espera você. Você que está acompanhando pela Rádio Cidade AM, continue com a programação local da Cidade AM. E para quem está aqui na Jovem Pan News, fica com a Rede Jovem Pan. Bom dia e até daqui a pouco às 10 horas. ZYC 422. Jovem Pan 92,9. Esta é a Jovem Pan News Fortaleza. Jovem Pan. A rede da informação. Mais saúde. Mais saúde. A prática de exercícios físicos contribui para o bem-estar físico e mental, além de auxiliar o bom funcionamento do coração, a